Here we go. É sério, amiga, que a gente tá indo? É sério isso? E esse negócio? Calma, legal. Ai, gente, é deitado? É. Ai, amiga. Não, amiga, vai dar certo. Não, calma aí. Tô em bom equilíbrio. Peraí, tá, peraí. Tá tudo certo, né, amiga? Tá tudo certo. Brasil. Obrigado. De nada. Foi top, eu achei. Nossa, foi muito legal. Foi muito top! Foi muito legal, gente. Eu tô falando sério. Foi muito top! Ô, amor, parece que a gente virou mais. Você viu? A gente saiu duas vezes. A gente virou mais que nós. Eu sou mais gordo, né? Ah, amiga, eu não ia falar isso.